Essa é a minha nova casa. Meu nome é Guilherme e sou um novo contribuidor aqui no TC. Vocês estavam preocupados em saber aonde eu estava. Eu cheguei com uma assinatura junto com o meu time de especialista e analista para poder orientar você na sua jornada como um investidor. Você terá conteúdo 24 horas por dia para tomar as melhores decisões no mercado. Estaremos juntos nessa comunidade. Espero vocês em novembro. Até mais! E é isso! Muito bom dia, traders! E bom dia, investidores! É quase igual o rapaz aí do vídeo, hein? Meu nome é Guilherme Cunha, tudo de bom. Dia 29 de novembro de 2021. Semana forte, uma semana de muitas emoções para o mercado e para nós aqui, da Conecta, que vamos estar estreando o Hub juntamente com todos vocês. Falando nisso, ó, eu vou ser muito ruim nesse negócio. Aqui. Tem um QR Code para você poder se cadastrar, mas vamos falar do que importa, que é o mercado que já está bombando. E essa semana tem rolagem, vencimento de contrato de dólar. No dia 30 vence o WDOZ e você já sabe, né? Bastante volatilidade, tanto na terça quanto na quarta. Falando em Super Quarta, que tem o vencimento de contrato, na sexta-feira tem o peru fazendo aí um barulho, é o evento mais importante. Para a economia e calendário econômico, a gente entender como é que está a movimentação de emprego e desemprego lá nos Estados Unidos da América. Na sexta-feira, uma forte queda foi realizada aqui. Uh, na Bolsa Brasileira e mundo afora, junto com a cepa da Covid africana. E o noticiário deu uma boa de uma aliviada nesse final de semana, né? trazendo aí sintomas mais leves. Então, uh, eu projeto no meu sentimento, como foi assertivo semana passada toda, que pelo menos metade do caos da queda de sexta-feira seja de alta para a bolsa brasileira na data de hoje. Você pediu e o nosso analista gigantesco Bruno Amazonas está aqui na data de hoje para falar de CVC, que deu bastante calor em muita gente devido a essa notícia e a Rashi 11, que foi aonde a gente tradeou igual se como se fosse o mini dólar. Então, pessoal, fui falando aí é que mais pessoas pudessem já ir chegando dentro do nosso Morning Call. E agora eu vou trazer ele, o oh, Brabo, Bruno Mazzoni. Suba conosco, meu querido. Tudo bom? Bom dia, Gui. Bom dia. está ficando craque nesse lance de, de comandar aqui o Streaming Art. Tá muito legal. E a intro sensacional, cara. Não sei o cara não... intro. Parecido muito com, boa. com esse cara, aqui, só não tá igual, porque, ó, o eu, indicador. Não, não sei se eu falo, mas eu vou ter que falar, viu? Comunidade, que quem é novo aqui tem, tem um, um histórico de sete vezes fazer a barba esse ano e o Bovespa não parar de subir. E aí, ontem eu estava em casa fazendo ali relatório, fazendo live, etc. Me deu esse sentimento: ó, putz, quando vocês me veem aqui com essa carinha de neném, mini trader iniciante, é o momento da Bolsa Brasileira explodir. Bom, tá subindo, Gui, tá quase um e meio por cento de alta hein? então deu certo deu certo que, e acho que, que eu foi é correto sexta-feira foi um dia um dia que assustou bastante os mercados mas o final de semana ainda bem que a gente não estava aberto no final de semana diferente do Bitcoin a gente vai falar do, do Hash 11 um pouquinho já já mas serviu para se não acalmar por inteiro a gente ainda está à espera aí da, da, da Pfizer então, e da Moderna de dar um parecer maior sobre se a vacina é potente ou não contra essa nova variante mas deu uma acalmada, a gente já vê minério de ferro e petróleo Dando uma animada, minério de ferro mais de 7%, oh. petróleo mais de 4%. Então, hoje, com certeza, não há vendas para nós aqui. Com certeza, e, e muito bem pontuado, né? O, o petróleo teve uma queda muito assentada, foi mais de 10%, quase 11% O fechamento devido a esse medo, né? Poxa, se a gente tivesse real, se a gente tiver né, uh, realmente essa sequência de, de novos lockdowns aí, putz, aí a economia, saúde, psicológico, bolsa, tudo vai água abaixo, então a, a desvalorização do petróleo já antecipada foi muito agressiva, e essa notícia, na verdade, né? Que, que trouxe aí no final de semana de seus sintomas mais leves, também as pessoas não estarem tão ah, agressiva como era esperado, trouxe aí um alívio e vai subir, né? Petróleo, minério e tudo isso também traz uma movimentação mais calma para a nossa Bolsa. Sim, Gui. inclusive, se, se, se eu tiver um tempinho aqui, eu vou comentar um pouquinho sobre minério de ferro, vou comentar também sobre, sobre o petróleo e curva de juros, né? Como a, a nossa oh. curva de juros foi um movimento. Alguém está mentindo, né? E, e me parece que pela abertura dos futuros, o que aconteceu na sexta, pessoal, a nossa, os nossos DIs, curva de juros, selic precificada para esse futuro ali para 2023, 28, 30, eles caíram, tá? Na espera já muito provavelmente de um caos no mundo desenvolvido. E aí nós vamos ter aqui políticas acomodatícias, né? De novo, de estímulos financeiros. Então, enquanto as, as, os juros subiram nos Estados Unidos e na Europa, aqui caiu, o que alimenta um pouquinho mais de fluxo financeiro vindo para a Bolsa, inclusive no curtíssimo prazo, vamos falar de hoje. Gui, eu estou ouvindo um pouquinho da minha voz aí contigo. Acho que é o, o volume do seu. Aê! Se você puder baixar, beleza. Deixa eu ver. Agora. Eu sei que isso já aconteceu uma vez. Eu já sou cego, agora estou ficando surdo. Então, se que der vale. tempo, eu comento também um pouquinho sobre curva de juros e commodities, porque pode ser uma semana aí de destrave de valor, principalmente no nosso índice de materiais básicos e aí protagonizada por Vale e Petrobras. Boa. A gente está bem em cima de uma resistência, né? Eu fico no ouro olho no peixe fritando e fico no outro gato do lado. A gente tem uma, uma resistência que acabou de segurar essa sequência índice de um, dois, três, quatro candles de alto. Ô, oh, saudade, fazia tempo que a gente não via isso. 20 minutos verdinho na nossa especulação de abertura de bolsa. Sim, sim, sim. É o 104,40, né? Eu tô de olho é, aqui também. Está tá chegando, tá chegando. sim, sim, sim. sim. Bora, pode subir o, o gráfico aí, Brunão, porque daí a gente faz aquele movimento de que poder convidar mais pessoas aí da nossa comunidade e aí a gente vai simbora para os nossos ativos, pode ser? Pode ser, eu vou, eu vou começar com a agenda dividendos para essa semana e depois eu pulo para o cenário macro, que aí você já vai estar tá chegando, comenta um pouquinho e aí a gente finaliza com o CVC e também com o mini índice, eh, CVC, hash, mini índice e mini dólar. Se Perfeito. você topar, essa vai ser a sequência. Vamos lá então. Tá, isso então, você... eu só tira essa foto de fundo aqui, ó. Aí, ó. Agora ficou mais <laughs> bonito e inteligente o processo. Muito bem. Vamos lá então, pessoal. Enquanto o Gui convida o... todos ah, da... do Hub aqui e do, do TC, o Traders Club, vamos falar um pouquinho sobre dividendos, que é um papo mais leve, mas também informativo. Acho que essa semana tem algumas datas importantes. Me perdoem aí a falta de nitidez, mas eu leio para vocês. Então, eu começo com Camargo Correia. Tá, então a data corte pessoal, dia 30 amanhã, acordou dezembrão posicionado em CCR. Disclaimer aqui, eu tenho posição. Tá, uma, uma, uma empresa que, na minha opinião, é blindada praticamente do cenário inflacionário principal. Tá, então, CCRO3, data corte dia 30, acordou dezembrão posicionado. Você já conseguiu o seu direito para o dia 15 de dezembro, tá? De receber 7 centavos para cada CCRO3. Então, essa é a primeira companhia. Vamos aqui para a segunda, a gente vai para a Camil, uma, uma, uma small cap, que de certa maneira no passado se beneficiou com a inflação do arroz. Então, é, você até pode dizer que ela tem facilidade em repassar a inflação, isso é bem verdade, por ter vários alimentos ali, uma indústria né, de alimentos básicos e que a gente consome bastante, não importando aí se salgou o preço ou não. Então, Camil, data corte dia 1 de dezembro, data pagamento no dia 13 de dezembro, cerca de 6 centavos para cada k. Ca ML3, tá, passado a gente tem a Petrobras, que é o dia 1 de dezembro, famosa, dia 15 pagamento, aqueles R$ 3,25 homéricos que a Petrobras irá pagar, tá, passeio da Petrobras a gente vem para Pardini, Hermes Pardini, par de 3, data corte dia 8 de dezembro, pagamento dia 30, tá, cerca de 6 centavos para cada par de 3, tá. Termino aqui, deixa eu ver, tem mais, né? Banco do Brasil publicou semana passada. Então, o BBAS, pessoal, mais um combo aí, já pagou, JCP de quase 30 centavos, se eu não me engano, recentemente. Agora complementa com mais 15. Data corte BBAS 3, dia 13 de dezembro. Pagamento também com o Papai Noel lá, dia 30 de dezembro, 15 centavos. Esse é o líquido, tá? O bruto é cerca de 17,4 centavos, porque é JCP. Bom, agora sim, pessoal, termino aqui então. Essa, essa agenda de dividendos. Enquanto o Gui vai voltando, eu quero comentar antes de falar da CVC, vou separar ela aqui rapidinho, beleza. Eu vou comentar um pouquinho sobre minério de ferro, petróleo e curva de juros, tá? Sexta-feira foi um dia muito esotérico e triste até, né, para nós, na economia real e para a sociedade de maneira geral, porque descobrimos mais uma, mais uma variante. Só que o mercado financeiro ele abre oportunidades e problemas a cada tipo de notícia estrutural. Né? Se nós tivermos, de fato, um probleminha, lockdowns, restrições, tá, devido a essa nova variante, isso tende a trazer, e muito provavelmente já no curtíssimo prazo, uma inflação ou uma valorização nos preços de diversas commodities, não só do minério de ferro, como esse gráfico de King Down, quem mais petróleo, proteínas, animais, também devem subir. Isso, para a nossa bolsa... Tá, então, lockdowns no mundo desenvolvido, para nossa bolsa, traz muito fluxo financeiro, porque temos diversas exportadoras. Então, tem que tomar muito cuidado com o cenário noticiário pesado em relação ao Micron, por exemplo. Só que aqui no Brasil, vindo, vindo dólar, vindo dólar, vindo dólar, porque temos Vale, temos Petrobras, temos JBS, temos empresas que exportam. E por essa quebra de produção, tá, tende-se a inflacionar diversos produtos básicos. Um deles, por exemplo, minério de ferro. Então, o minério de ferro, que já tinha uma ótica de crescimento, de valorização na semana passada, por ter tocado no suporte de 87,60, chegou próximo de 78,95, que nós passamos aqui nos Morning Calls. Pessoal, eu continuo com o minério de ferro ainda mais ah, para cima agora, tá? Então, US 118 dólares é alvo e no curto prazo, essa semana, vai ser difícil vender Ibovespa, tá? Porque deve trazer uma, uma, um fluxo financeiro para Vale 3, principalmente para todo o setor. De mineração e também de siderurgia. Então veja o minério para cima, pessoal. De novo, um momento chato na economia real, de cenário ruim nas notícias e jornais, porém para fluxo financeiro, isso pode ser interessante, principalmente porque o minério de ferro, na minha opinião, tem ali uma, um potencial de valorização até os 118 dólares, pessoal. É isso que eu imagino para o minério, se se confirmar problematizações ali uh, em relação a essa nova cepa, tá? O. O petróleo, também vou comentar, acho que, e trouxe para vocês aqui, certo? Ou para vocês, ou o pessoal do meu canal, que eu faço vídeo macro também, tem no DNA dessa, desse aumento, dessa volta econômica de abertura, tem tido quedas de entre 15% e 16%. Sexta-feira beijou exatamente esses 15% a 16%. Então, também não tenho um cenário pessimista para o petróleo nesta semana tem o um alvo para ele em 79 e pelo menos, está negociando hoje a é 75. Então, se nós temos minério e petróleo mais nortistas no curtíssimo prazo, estou falando para hoje, para essa semana, é difícil pessoal falar assim, shortear a Bovespa, que ele tem ali grande volume financeiro dentre essas duas companhias. Então, minério de ferro e petróleo eu comentei e só uma, uma curiosidade, tá? Eu vou dar um zoom aqui, senão vocês não vão conseguir enxergar nadinha, Tá? Aqui, pessoal, estão eu monitoro todos os juros, todas as curvas de juros que eu considero ser dos principais países: Japão, Alemanha, Estados Unidos ah, e ah, Grã-Bretanha, tá? Inglaterra. Sexta-feira, pessoal, curva de juros para 10 anos, Selic do japonesa subiu 14%. Tá? Selic para 10 anos dos Estados Unidos subiu quase 5%. Ah, a Grã-Bretanha subiu ali cerca de 6,20%. E a Alemanha, eu também devo ter em algum momento aqui, a Alemanha para três anos subiu 3,4%. Todas as taxas de juros, as curvas de juros, ou seja, a aversão a risco foi tão grande na sexta-feira que fogem-se das bolsas uh, desenvolvidas, por exemplo, e vai para a renda fixa lá na gringa. Tá? Todas as, as curvas de juros subiram, porque política monetária no mundo desenvolvido ainda está muito branda. Diminuiu a recompra de títulos podres, mas nem subiu taxa de juros ainda. tá? Agora, no Brasa, no nosso país querido aqui, tá? as curvas de juros até subiram, mas muito pouco. tá? Então, enquanto o, o, a renda fixa no mundo ficou ali engordada, teve muito fluxo, aqui não teve fluxo. Então, se vir fluxo financeiro aqui essa semana, pessoal, na minha opinião, o destino é único para a Bolsa. Tá? De novo, curtíssimo prazo, de novo, pós sexta-feira, foi um evento que aconteceu sexta-feira, que pode ter ah, gerado muita tristeza né, na economia real para nós, só que oportunidade, por isso que eu falo que é contra-intuitivo, né, oportunidade para mercado financeiro, principalmente para essa área aí de ah, índices de materiais básicos, né, exportação de commodities. Gui, você já voltou aí? Quer comentar alguma coisa ou já passo para a CVC? Sim. Cara, eu acho que o que o, o, o movimento que aconteceu na sexta-feira se chama realmente Black Friday, né? Eu acho que, oh, para a galera que estava ali líquida, que estava esperando um movimento mais consolidado, para entender. Uh, se valia a pena ou não fazer uma movimentação para esse final de ano. A Black Friday foi no Brasil, foi na Europa, foi nos Estados Unidos. O futuro americano já estava abrindo em menos dois por cento, então a gente sabia que ia ser pauleira sexta-feira. Conversei com bastante gente, né? Que estava que querendo realmente começar. A, a investir uh, na quarta quinta-feira foi muito bom porque a gente deu uma segurada no reg e a galera vai começar a montar suas posições na data de hoje com os preços já mais tranquilos né já bem mais descontados do que nós queríamos uh, imaginávamos que é o caso da cvc né a cvc a gente chegou eu e o Brunão, a falar a respeito dela Dentro da planilha ali de, de estudo fundamentalista né, de valuation, ela chegou a subir, se eu não me engano, 6, 7 por cento. Muita gente começou a ganhar dinheiro, colocou dinheiro no bolso e a CVC teve essa queda bem acentuada, faz parte aí das maiores quedas de sexta-feira, obviamente, pela notícia. Então a CVC dá a oportunidade para aquelas pessoas que entraram na planilha e já surfaram 6, 7% de alta, e agora ela teve essa queda na sexta-feira devido à notícia que traz aí uma movimentação mais uma vez de oportunidade, a gente só vai reviver aí os preços para você lembrar até onde o mercado pode derrubar a CVC antes da nossa alta esperada. Também, Bruno, só gostaria de mais uma vez uh, engrandecer a sua análise aí das commodities porque você, eu não deixo você mentir, viu? Você <laughs> cantou a bola aí do petróleo e do minério na semana passada, né? Retrasada, na verdade, e o fluxo foi perfeito, né? E agora a gente vai ver toda essa movimentação do das commodities em alta na nossa bolsa aqui no Brasil mais uma vez. Sucesso para você. É um enorme <laughs> prazer estarmos juntos nessa missão. Para nós, Gui, para nós Bom, vamos lá, vamos falar uh, da CVC. CVC, pessoal, que é bem sensível, assim como Gol, Azul. Hoje tem notícia, fato relevante, da Latam, que conseguiu aprovar lá o seu plano de recuperação judicial, que tirou a, a Azul do páreo de, de compra. Mas são empresas, são setores que estão extremamente conectados hoje com o telefone da Pfizer e da Moderna. Então, quando os cientistas falam, assim, meu, ó, beleza, essa vacina que nós temos hoje protege ou os sintomas da Omicron. São mais leves do que uma Delta, do que uma aqui do, do, do Brasil, do que as outras variantes já existentes. Esse movimento, esses ativos, pessoal, não é 2% de alta que vai acontecer, é 10, é 12%. Elas estão muito sensíveis, tanto para cima como para baixo. Qual a vantagem? Para baixo já teve sexta. Tá? Então o que eu vou colocar para vocês aqui e relembrar ah, as análises que nós tivemos junto com a planilha eu e do Gui aqui é que 13,80 e 1240 é aonde, na minha opinião, o cenário base da queda. Já com esse cenário amassado tá? da Omicron picotando ali valor, destruindo o valor dos mercados acionários e das empresas. Tá? Agora, se nós tivermos notícias positivas pessoal a única coisa que eu tenho para trazer para vocês é que CVC acima dos 16 e e fechando acima dos 16 e eu na minha opinião tem ali menos de uma semana para ela bater nos 21 e para os 20 reais assim ó rápido então como ó, o grafista aqui nesse momento e não muito na parte fundamental que o Gui uh, comentou mais e tem a, a planilha eu vou dizer para vocês que a oportunidade tá uh, dos 16 e 12 para baixo Tá, e essa oportunidade hoje tem bastante fumaça, porque a gente depende de um noticiário, depende de um fato. Tá? E esse fato, na minha opinião, é: opa, conseguimos aqui com a cobertura vacinal atual conter essa beleza da, da, da Omicron, e logo 2022 teremos ali mais uma cobertura e a gente não vai ter problemas para o sistema de saúde. Tá? Pode-se ter ali mais contágios, como foi no caso da Delta, mas não faz ali preço no mercado. O contágio da Delta não fez muito preço no mercado. O que faz é aumento das hospitalizações. Lembrando, um comentário aqui de infectologista Miguel, né? No, no, no bloco nortista do mundo, europeu, pessoal, hemisfério norte, Estados Unidos e Europa, começa-se ali a temporada de frio. tá Então, é natural que não só rinite, mas também covid e qualquer problema respiratório ali uh, tenha um, um hype, né? Suba. Então, tem que tomar cuidado com os noticiários de aumento de hospitalização Versus aumento de hospitalizações da variante Omicron, tá? Isso é bem importante. Mas saiu esse, esse cenário, tá? Essa notícia importante sobre vamos, vamos ter problemas ou não, vamos ter lockdowns ou não severos, tá? É, a gente não vai ter muito tempo como especulador e como investidor para pegar a oportunidade. Por isso que eu acho que a melhor coisa que eu tendo a falar para vocês hoje é que a CVC. Tá na Black Friday, como o Gui falou, abaixo dos 16 e 12, ou seja, atual. Até onde ela pode ir com esse cenário atual de espera de notícia? 13 e 80, 12 e 40. Saiu um fiasco positivo, pessoal. Acho que talvez seja até no intraday ela vai mastigar esses 16, ela vai dar uma voada, porque tende a ter no melhor dos mundos, pessoal. Agora, o final do ano, aqui, para nós, é muito bom, é muito aquecido e para o próprio setor no mundo inteiro, apesar do frio. Tá? é o melhor momento, que é ali o final de ano, as confraternizações, as férias. Tá? Isso tende a trazer muito fluxo financeiro. Então, os 21,57, os 22, pode não piscar de olho ali, não estalar de dedos, subir. Desconto para mim na CVC, abaixo dos 16,12. Até essa notícia sair, pessoal, vejo que ela pode ir até tá? os 13,80, 12,40, não mais do que isso. Então, eu trago três faixas para vocês. tá? Uma que é o teto ali, os 16,12, suportes ali, nessa, nesse estresse de vai ou não vai, nessa angústia de ter notícia ou não, 12, 40, 13, 80 e se a, a gente vier para um cenário positivo, tá, de sucesso da medicina e da ciência perante essa nova variante, boom, vejo que não só ela, mas Azul, Gol, todas as ações mais ligadas a, a, né, a convívio de pessoas, a abertura econômica, a Times for Fun, por exemplo, todas elas vão ter beneficiamento muito rápido. Tá? Por isso que eu estou trazendo esses pontos aqui até antes da abertura do mercado. Perfeito. E apenas para fins educacionais, pessoal, para quem gosta da movimentação de day trade, nossa, apertem os cintos, porque ela é uma companhia que vai gerar bastante volatilidade na data de hoje. Então, se o papel Entendi. que caiu 11% pursa na sexta-feira, devido ao noticiário da cepa da Covid africana, não abrir com 5% de alta, ele já é um papel que você pode ficar de olho desde o reload. Né, uma vez que ela tende a dar uma recuperada nessa queda mais acentuada que teve e de novo, né, o volume foi muito forte que o Brunão tá colocando, Sim. o volume foi bizarro, então uh, entregou a paçoca aí da alta daqueles três dias que era natural, porque tava descontada pelos seus fundamentos também tava caranguejando, andando de lado começou a desenhar uma alta bonita, mas só caiu por causa da notícia então essa notícia começa a diminuir o impacto, pessoal, é meio que natural que o mercado volte a, a, nas posições, né na, na companhia e começa a puxar o mercado para cima. Então, hoje é a minha ação queridinha do Day Trade. Eu vou ficar acompanhando bastante ela desde a sua abertura para que eu possa aproveitar essa Black Friday que rolou na CVC. E, e só complementar na parte gráfica: se, se tiver pessoas aqui que são somente grafistas, não gostam de fundamento e tal, pessoal, quando a gente tem um volumão acima da média, o que a gente tende a fazer? Né? Marcar a máxima, pelo menos eu, né? não sei você que, que assiste, a gente faz, né? Marcar a máxima. E marca a mínima, como o volume é algo neutro, <laughs> é igual o pronome neutro que tem que colocar aí na nossa gramática. É neutro, você não sabe muito bem o que, que ele é, tá? O que, que a gente tende a fazer rompeu a máxima. Esse volumão aí é tudo touro é tudo comprado, tá? Ou estopou os vendidos, ou de fato já era já foi comprado na sexta. Tá? Rompeu a mínima. Opa, nesse caso, como foi um candle de venda na sexta, confirmou o um mau humor. Então, se você quiser ser um pouquinho mais conservador, espera romper máxima ou espera romper mínima. Talvez até fecharmos o dia de hoje para o dia de amanhã dizer, opa, todo esse, esse volumão aqui ó, é comprado. Ou, se rompermos a mínima, todo esse volumão ali foi vendido. E vocês podem fazer isso com diversos momentos. Aqui ó temos um, um super volumão no dia 24, 25. Se nós pegarmos o candle específico, foi esse martelão. Poxa, rompemos a máxima aqui, andou da mesma maneira quando rompemos a mínima aqui tchau tá não quis saber de compras e tudo que testou de baixo para cima foi venda foi venda foi venda então o volume é um bom indicador se você é meramente grafista não está de olho no cenário macro aí e tal o que está acontecendo para indicar para você que, que no day trade principalmente qual que é a tendência se romper máxima ou se romper mínima e é isso da CVC perfeito eu só vou pedir uma gentileza Bruno até mesmo porque o galera está Tremendo a mão da abstinência aí, né, para poder clicar. Mercado de Futuros, antes da gente ir para o Hash11, ah. para poder ter aí as movimentações previstas uh, antes das 10 horas da manhã, por favor. Vamos lá, deixa eu trazer o mini índice. Cadê ele? Aqui. Começo com dólar ou com mini índice, Gui? Você quem manda, meu pai. <laughs> Bom, vamos lá. Esse aqui é o mini índice, pessoal, e os pontos estão todos. Eu que fui invadir o litoral semana passada, por isso estive ausente, mas os pontos continuaram os mesmos. Lógico que o alvo aqui dos 106.760 que nós estávamos aqui na semana passada foi tocado na quinta. Poxa, baita esperança que a gente ia invadir ele e iríamos ali para mais pontuações. Uh, nortistas, infelizmente, sexta aconteceu. Então, o, que, que, nós, o que, que eu tenho com a abertura de hoje? Né? A abertura está aqui, gráfico de uma hora, está se formando eu ainda. Vou até pôr no 15 minutos para vocês ficarem mais atentos o que está acontecendo. Lembrem, quem está acompanhando o Morning Call já há algum tempinho, que o 104,41 é um dos pontos lá. Não precisa especificamente lembrar do que tipo de ponto é esse, mas é um grande ponto. E o 15 minutos, eu, Bruno Mazzoni, vou até ele. Abaixo disso é um pouco complexo. Se a gente fechar aqui essa barra atual dos, das 9,45 acima dos 104,40, o mesmo vai ser suporte para as 10h15, para as 10h30, para as 10h45. Tá? Então é bem importante tá, o movimento atual confirmar o fechamento dos 104,40, porque aí eu vou ter um alvo, eu trago para vocês, para os 104,520 e depois 105,135. O que frustra, pessoal, para os próximos dois minutos de fechamento desse candle ou para o dia? Se o índice, no 15 minutos, por exemplo, como eu estou falando para vocês, fechar abaixo do 104,40, tá? Porque aí não digo que eu vou fechar o gap, mas pelo menos no 102,915 é alvo, tá certo? 102,915. Ah, soltou uma notícia negativa durante o dia. Pessoal, não tem parada, na minha opinião, negativa em relação a, a Omicron, por exemplo. Ah, não tem parada a não ser o 101, 315. Não tenta lutar quando vem algo fora do gráfico, do fundamento negativo. Tá? Então, se saiu alguma notícia negativa, principalmente ah, relacionada à pandemia, tá? a gente deve ter aí um sell-off rápido, que, no meu, no meu ponto de vista, vai até o 101, 315. Na conjuntura atual, petróleo para cima, minério para cima, e sem ninguém falar dos cientistas, aí, alguma notícia que impacte de fato o que, que vai ser em relação ao Micron, pessoal, 104. 0,40 é o suporte para os próximos 15 minutos e para o dia. E a gente deve ir com a primeira parada no 104,520. E quem sabe dá o alvo final para o dia aqui, 105,135. Tá? De novo, o mercado em espera. E essa espera não vem dos fundamentos. E também não vem da parte gráfica necessariamente. Vem muito mais de uma notícia específica. Fechamos aí ah, o Candle. Então, 104,40, pessoal, é oficialmente aí um suportinho para os próximos 15 minutos. 104,520 alvo, 105 a 135. Notícia, joga tudo que eu falei no lixo, tá? Notícia especificamente, ou de Pfizer, Moderna, Oxford, de, de cientistas dizendo um pouquinho sobre, um pouquinho mais, né? Sobre a Omicron. Posso pular pro aqui ou você quer fazer um comentário sobre o Mini? Um comentário melhor de todos, pessoal. O otimismo tá aí, Compra quem quer, né? Então, no final das contas, eu acho só importante entender de novo essa região gráfica, né? De preço muito complicada, porque se se sustentar. Acima de 104040 maravilhoso. Eu venho amanhã no Morning Call com a camiseta do Brasil, né? E, e bola para frente. Agora, se a gente uh, tiver qualquer movimentação adversa, vai cair de elevador muito forte, né? Vai desabar. E aí você precisa esperar estar em patamares de região de compra para poder comprar. Então, o risco hoje é esse, né? De você não entrar na compra agora bonitinho dentro desse patamar de preço e perder a festa, ou de você entrar na compra e tomar aí. Mais de 1500 pontos na carga, não tem o que você possa fazer e aí você vai ter que esperar pelo menos o 102 e 101 315, que são os pontos que a gente tem aí para a movimentação de segurar essa queda. Então, saibam os pontos, saibam o risco que vocês estão correndo. Lembrando que o período da tarde está lotado de discurso. Então, qualquer movimentação ali que alguém fale alguma, alguma coisa diferente, além da, da movimentação da Covid, também de política monetária, pode gerar uma volatilidade muito grande. Então, é bom você se proteger. Frente a esses pontos, tá? Quem quiser ser mais cauteloso e esperar uh, os movimentos de rompimento desses pontos pode ser bem inteligente para o índice futuro na data de hoje. O é isso aí. Bom complemento. Bom, vamos lá para o dólar. Esse é o, é o mais chato, o mais difícil, né? A gente tenta ser patriota aqui, né? Comprar <laughs> índice e vender dólar, mas ele. ele não deixa. É, semana passada. Uh, ele foi até o alvo mais gastrite, mesmo com um viés até positivo para nossa bolsa. Mesmo bolsa subindo, o cara subiu. E aí vem um pouquinho das, da conjuntura macro. Não tem como operar, principalmente o dólar, pessoal. O índice também, mas enfim, o dólar mais sensível, tá sem saber, principalmente, política monetária uh, do Tio Sam e talvez do bloco europeu. Tá? Mas principalmente do Tio Sam, o que está que fazendo o Banco Central americano? E, nesse momento ele está tentando. Indiretamente ao diminuir a recompra dos títulos podres, a dizer que olha, a gente para 2022 talvez já, já consiga subir um pouquinho de juros, pessoal, e com o payroll, que nem o Gui falou, vindo astronômico, criando diversos, diversas vagas de emprego emprego e a economia lá bem aquecidinha, pessoal, esse dólar, com uma política mais contracionista, né, de menos. Com a recompra de títulos podres e com uma taxa de juros já contratando subida para o ano que vem, o dólar se valoriza. Então, por mais que agora a gente tenha aí PEC no final das contas, né? Tomara que a gente resolva esse, esse imbróglio e vamos ver como que vai ficar o fiscal, esse cara aqui tende a ganhar força com políticas mais hawkish, que vocês ouvem aí essa palavra gourmet norte-americana. Então, o que, que eu tenho para o dólar? O cenário ainda. É de 5,638,5 de resistência, ficou muito pouco tempo aqui a semana passada em cima dele, tá? ficou pouquíssimo tempo, então ele continua sendo o meu ponto, não quero que esse cara vença, então resistência 5,638,5, hoje é candidato a não se mover, tá bom pessoal? Hoje é candidato a ficar na espera, porque aqui no Brasil a corrida do risco, se não for para a taxa de juros, pessoal, então vai para o dólar. Tá, nossas taxas não subiram na sexta, o que tende a, a me dar um insight que se bolsa cair ou subir, ou se os juros caírem ou subir, o risco está correndo para a moeda americana. Então, se nós tivermos negatividade em relação ao Micron, esse cara deve deve subir. Tá? Os suportes eu vou deixar bem coladinho no preço. É, 55950 é suporte, porque o preço está tentando fechar o gráfico de uma hora acima, vou passar para o 15 já já. 5,5, 7,5, 7,6,5. Outro suporte. Essa região amarela, pessoal, é bom para você de fluxo, que vai operar curtinho ali, meio, um ponto. Agora, para você grafista, é um grandíssimo pesadelo. Ali é, não tem tendência. Vou para o gráfico de 15 minutos para tentar trazer mais sensibilidade de volatilidade. tá aqui. Ó. Então, de, esse esse candle de 15 minutos que vai fechar às 10 na abertura do avista, tá pessoal, se fecharmos, se ele fechar, ups, perdão, se ele fechar abaixo do 5595, bola, 5595. Fechou o gráfico de 15 minutos. Em nenhum momento nós fechamos abaixo o 15. Fechou abaixo, ele é resistência. Para ir até onde, pessoal, 5576 e meio, 5576.5, tá? Aonde que vai destravar valor e vai ser bacana para você grafista também na minha opinião. O rompimento de um, eu uso 15 minutos, mas se você for mais no risco ali de 1 um minuto, de 5 minutos, enfim, de tique. O rompimento dos meio só vai ter o nosso alvo da semana passada, que olha, vou dizer para você que por meio ponto não tocou, então 5.551 é alvo uh, para o dia de hoje, alvo é final dessa queda. Se não tiver noticiário sobre a Omicron e o mundo e, e, e o cenário continuar como está, o dólar para mim hoje, pessoal, curtíssimo prazo, deve beijar aí a boa ideia aí do 5.551.0, certo? Fechou esse, esse candle. Das 10 horas da abertura acima do 5595, pessoal, é, eu vou colocar para vocês o 56386, que, que eu acho que ele vai passar boa parte da manhã enrolado aqui. Tem diversos discursos aí na parte da tarde, como o Gui falou, e aí eu vou esperar um sinal. O sinal foi do rompimento do 5576, beleza? Eu sei que o meu alvo é o 5551, tá? O sinal foi de que fechamos acima do 5596, pessoal, eu não quero comprar dólar, né? Mas eu vou pôr o alvo dele nessa região do meio. De novo, seria um terceiro teste dessa região. Tá? Então, hoje está mais fácil para mim olhar para o índice do que olhar para o dólar. O dólar nessa faixa amarela atual é treta, não tem muita, muita tendência. Então, eu não consigo definir para vocês um cenário base. Eu preciso que ele rompa um desses dois pontos ou feche acima para que eu fale: oh, beleza, o 56385 é mais provável. No momento atual, não vou ficar em cima do muro. acho que o 5-5-1 uh, é o mais provável, mas precisa romper aí o 5576 e meio. Se você quiser escalpelar nessa faixa amarela, você tem que ser ágil. Uh, não pode ser ali sócio torcedor, porque pode ficar pipocando aqui uh, sem gerar tendência para você. E aí aquele meio ponto, um ponto, dois pontos, se não fizer sucesso para você, você vai sair no 0x0 zero zero e vai pagar bastante corretário. Exato. E é o que eu preciso alertar. Tá? A todos os meus filhos aí, né, do educacional que estão acompanhando esse Morning Call, não dá, não dá, pessoal, para você fugir da regra dos pontos. Então, como a gente já cansou de falar, é impossível você manter uma sustentabilidade nas suas operações de day trade comprando dólar nesse patamar de preço. Por mais que a gente saiba que existe uma grande possibilidade de bater nesse 5,595 e buscar o 5,638 na data de hoje. Então, faz um favor para a sua sanidade e para o seu bolso. Espera isso acontecer, né? Que caso ele venha a obter esse fluxo de alta realmente por algum motivo, seja qual o noticiário que for, você faça as suas vendas nos pontos mais críticos aí, nesses pontos de estresse, nesses pontos de extremidade, porque senão você vai ficar querendo escalpelar aí no meio do caminho. E aí você também vai ter que ter um stop curto, né? Num dia que também vai obter daqui a pouco uma forte volatilidade e aí você vai brincar de cassino nesse meio do caminho. E aí pode ser que dê certo hoje, pode ser que dê certo amanhã, e aí é o maior dos problemas quando você gera uma sequência de assertividade no cassino, né? Porque daí você vai pegar uma super quarta, você vai pegar uma sexta de perou nesse mesmo faixa de preço e aí você vai querer agir da mesma forma e aí você não obtém estudo algum, só o lance da sorte. O Bruno já tá fazendo o desenho, mas é aquilo que a gente também já sabe, né? O dólar pode cair uma determinada movimentação de 30, 50 pontos para depois explodir para cima buscando os 5,638. Você não pode cair nessa pegadinha, né? De pegar e começar a ver que o dólar está caindo, você faz uma venda ali muito perto de um suporte para tomar o dia inteiro uh, o fluxo conta. Então, de novo, peço uma gentileza paga o seu bolso né e, e economizar correta aí para não ficar fazendo 50 operações no dia espere o comportamento do dólar se realmente ele vai romper essa faixa para que você entre vendido num patamar de preço mais inteligente e pegue o fluxo ou espere esse dólar realmente subir para que você possa vender na extremidade caso não aconteça nenhum nem outro né? fica subindo 20 pontos, caindo 30 pontos, subindo 20 pontos, caindo 30 pontos, não chegue dentro dessas regiões, talvez o zero reais com zero reais de corretagem seja um dia incrível para você no ativo dólar que ele pode espanar para um dos dois lados a qualquer momento de um formato bem irracional. É isso, Gui. Tô, só vou desenhar para vocês um pouquinho, agora não é para day trade, né? No caso, como ele vai fazer a rolagem nesse, nesse próximo dia, final do, final do mês, é dia 30, pessoal. que eu estou desenhando aqui, espero colocar para vocês. Durante toda a subida que nós tivemos aí do risco Brasil, pós agosto ali, o, o, o dólar começou a subir. E nessa subida eu coloquei para vocês o verde contra o vermelho. Porque que está em tendência de alta? Porque simplesmente o verde sobe mais do que 350 pontos, tá? O vermelho representa, e a gente vem passando aqui o Gui, algo em torno de 5% a 6,5%, 280 a 350 pontos. Pois bem, da máxima atual até a mínima atual, no curto espaço de tempo, pessoal, já caiu os 350 pontos exatos, ali, 6%. Como eu falei, o macro está me dizendo, política monetária norte-americana está dizendo que ele quer dar uma subidinha, uma valorizada no dólar, tá? Seja ali sendo um pouquinho mais rockish, tá? Isso se confirmando, pessoal, é difícil você apostar na queda do dólar, tá? porque está se valorizando no mundo inteiro, não é aqui no Brasil que a gente vai conseguir desvalorizar. E aí você pode pôr, ah, mas subiu principalmente do ponto azul, que foi quando começou essa história fiscal ser corrompida. Tá? Começou ali em outubro, setembro, alguns papos, e aí realmente em outubro, novembro, se confirmou o furo do teto, por exemplo. Tá? E vocês podem perceber que o movimento pós-setembro foi muito esquisito. Essa subida aqui foi muito esquisita, tá? Em relação às duas últimas, que foi mais direcional. Aqui entrou um pouco do risco Brasília, então vocês podem colocar que todo o azul aqui é culpa da nossa, da nossa política, vamos assim dizer. Olha, cada um tem um cenário. Se você lutar pelo vermelho, ou seja, a volta dos preços ali para o 5399 e depois 5110, pessoal, você está acreditando que a política vai sair do risco. Tá. E eu não acredito, principalmente no ano eleitoral. Tá? Por isso, que lutar com o dólar hoje, para baixo, né, em, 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 está sendo patriota e também contra a tendência. Só queria colocar isso. Acreditar que a gente vai vir para mais um verde, aqui, tá? no 57925, sem antes ter muitos problemas aqui no 56385, pessoal. O verde é a tendência, o vermelho é o contra-tendência. E aí você tem que definir um, um viés. Tá? Para o dia de hoje, o meu viés é um pouco mais de curtíssimo prazo: e é o principal ponto de venda tá? do dia. Agora, as compras, a disputa está bem grande e eu tentei passar para vocês aquela região amarela lá, como é difícil uh, tentar extrair um sinal uh, para o dia de hoje. Perfeito, muito claro. Acho que nós já temos aí, na verdade, dois viés, né, para o um mercado de futuros, um, um movimento de alta indiscutível no índice, só cabe você entender o 104.040, o risco que você corre ali. Uh, e o dólar idem, né? O dólar ele pode ir junto com o índice subindo, e aí você precisa esperar essas extremidades para que você possa fazer a venda de um jeito mais inteligente. Falando em venda, Bruno, as pessoas, as pessoas meteram a mão na venda. No Bitcoin, um cripto como um todo, e foram tudo para o ouro, né? Na sexta-feira, um comportamento Sim. meio que natural. E na data de hoje, às 18 horas, eu vou falar com o Flávio Ajabu, especialista em cripto. Mas o que, que a gente pode. Nossa, ela é a mestre de todos. Mestre. Se tivesse a sineta aqui perto, já estaria suando. <laughs> Mas dentro do, do gráfico, né? A gente ficou tradeando o Rash 11 na, na sexta-feira na compra o dia inteiro. Foi um sucesso, mas agora ela deve estar aí no meio do caminho. O que, que a gente pode esperar do ativo Hash 11 para a data de hoje, por gentileza? Vamos lá, Gui, vamos falar do Hash 11, só finalizando o índice dólar. Pessoal, o meu cenário é dólar subir e índice subir. Pode ser meio louco isso, mas é. Se o DI mostrou fraqueza na sexta, então esse é o meu cenário ali mais para o médio prazo, tá? Agora, Hash 11, vamos lá, vou falar primeiro do Hash. E depois do, do Bitcoin, se der tempo, o resto eu tenho posição, tá bom, pessoal? Eu, eu avisei lá no no Trade Ideas aqui do Traders Club quando eu iria vender, eu vendi 50% da minha posição no 68% e 67%, alvo meu ali. E pô, eu acabei dando sorte, ou o gráfico realmente algo especial, tá? Mas foi o topo atual. E quando eu quero recomprar, eu quero recomprar nessa faixa que vocês estão vendo aí, amarela, tá? Não é. Recomendação aqui, pessoal, disclaimer total, mas eu me interesso pelo hash de novo, ali nos 53, 51 e até nos 46. E postei também sobre o, o Bitcoin. Eu sei que tem muitos militantes aqui das criptomoedas, mas, pessoal, essa queda, principalmente protagonizada aí das últimas semanas, é mais do que natural, e eu espero, assim como no, no, na parte do dólar, mostrar para vocês aqui a parte do Hash do Hash 11. Tá? Durante a sua retomada de alta. Tá? Ele cai entre R$ 6,00 a R$ mas prestem atenção porque a volatilidade, o valor nominal, sai lá dos 20 e vai para os 60, então eu me atenho mais ao percentual mesmo de variação, tá? Volatilidade percentual, tá? 18 a 22%, tá? E nós caímos 18% a colar, 21,5 aqui, e já caímos novamente 18%. Então eu friso, pessoal, dos 50, eu fui, cara, é, categórico aqui em colocar 53 mas honestamente dos 56, 55 até os 46, eu sei que é uma volatilidade gigantesca dependendo do seu perfil, tá? Mas dos 55, vamos colocar aos 46, não há vendas para mim mais. No que eu estou brigando contra uma tendência. Eu não manjo como a Flávia, por exemplo, que vai ter a live com o Gui da estrutura, do fundamento, da usabilidade, da utilização de todos os nuances que esse mundo gigantesco é, está nos presenteando e, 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 e coloca de novidade, tá? Agora, graficamente, sexta-feira protagoniza para mim um sinal, no mínimo, amarelo para você vender. tá? Eu não quero comprar o que é diferente de querer vender. Simplesmente não quero comprar. tá? Tenho as minhas faixas de compra mais específicas. Espero ter colocado para vocês um pouquinho da explicação, pelo menos na parte de oferta e demanda, que essa venda atual dos 18% aos 21,5% é fim de demanda vendedora. Você está vendendo ali, você está acreditando simplesmente que vai fazer algo novo. E ser humano é comportamento puro, pessoal. A gente olha para a canhota no gráfico o passado para tentar projetar um futuro, porque a gente, tem, a gente é inseguro. E no passado é 18% a 21,5%. Você acreditar que a gente vai tomar um, um, um barrão vermelho, como o Gui fala, para baixo aqui, você tem que estar ultra, mas ultra pessimista e acreditar no novo, tá? E não no que está acontecendo desde aí de junho e julho. Tá, então, de novo, 53, 55, 51, 69, 46, 39. Eu vou olhar por compras, tá? E não por vendas para o Hash. E você que é de longo prazo aí no Hash, pessoal, qual que é o primeiro alvo do Hash? 63, deixa eu dar um zoom para vocês. 63 e 35, para você é otimista, desde já, tá? Como eu falei, já bateu aqui na demandinha. É que eu tenho pontos um pouquinho mais baratos, específicos, tá? 63,35 é o primeiro alvo. 68,67, onde eu realizei? O segundo alvo, pode ser um topo duplo ali, tá? Para mais de 18% de queda, por exemplo, fazendo aqui um retângulo. tá? Agora, tendência, pô, a usabilidade. O, o BTC vai voar, pessoal. 82,46 é alvo. Final para um próximo ciclo de alta. Se você está acreditando que a gente vai vir não para o vermelhinho que eu estou desenhando, mas sim para o verde. Que tá? também é bem simétrico. Então o verdão. Tá, Palmeiras, aí eu sei que o Guia é corintiano, mas eu sou palestrino, né? Estou campeão da América agora, então fala de futebol. Verdão está em alta. Pois bem, se você é palmeirense que nem eu, 82 e 46 é o próximo alvo para quê? Para vender mais uma quirena. Se você gosta de rebalancear que nem eu, eu simplesmente fiz o rebalanceamento, pessoal, não por fundamento, porque proibiu ali ou não sei a colar Eu fiz o rebalanceamento simplesmente porque eu estou investindo em ações também e Bitcoin ou Hash 11 é um investimento alternativo de 1,5 a 3% máximo do meu patrimônio. Então eu fui lá e coloquei todo o dinheiro que eu investi, eu coloquei no bolso. Porque subiu aí, né por 100%, 100%, e pouquinhos por cento. É então, um pouquinho a mais, tá? Então agora o dinheiro que eu tenho no Hash 11 é um dinheiro do mercado e eu utilizei esse caixa para comprar, por exemplo, B3 que, né, tá lá no Sul, <laughs> tá lá no Polo Sul. Então Gui, esses são os principais pontos do Hash. Se você quiser, o pulo para o Bitcoin, ou você comenta alguma coisinha aí para a gente finalizar. É sensacional, acho que só cabe uh, agora, estamos a poucos minutos da abertura oficial aí, né? Da nossa Bolsa Mercado à Vista. CVC já sobe 4% no leilão e com uma Sim. força compradora surreal, então é muito do que a gente acabou de falar para vocês, pessoal se caiu dessa magnitude na sexta por uma notícia que já deu uma aliviada no final de semana, ele tende a subir metade da, da sua queda e, e isso já está acontecendo precificando no gap de abertura está postergando o leilão é, muito provavelmente a, quem gosta de adrenal, dá para entrar no leilão ou esperar uma correção, é uma ação ótima para a movimentação do dia de hoje, e a própria hash 11 está cravado em 60 reais na sua abertura. Então a gente viu na, na quinta, na sexta-feira, perdão, a 55, né? Então é muito bizarro toda a, a queda também aí que a gente vem presenciando nos ativos vão subindo e mais uma vez a Black Friday existiu. Só foi difícil de você saber se estava comprando metade do dobro ou se realmente você estava entrando numa baita de uma promoção, que é o que está desenhando na data de hoje. É isso, é isso, Gui. Sem, sem complementos, porque foi bem, foi bem completo. Aqui vocês estão olhando só o gráfico do, do Bitcoin rapidinho. Pessoal, é, é a cópia e é quase que a cópia perfeita do hash, só sem gap, né? Porque o Bitcoin não tem parada, negocia aí sete dias por. Por semana, então acredito que o Bitcoin entre 55 e 0,20, tá? que já foi tocado, principalmente na sexta-feira, tá? e o 48.330 formam ali fim de demanda vendedora para mais um fluxo comprador. No caso do Bitcoin, esse fluxo aí levaria os preços a 71.636 ou até aos 80 mil uh, dólares. 71, obviamente, é o primeiro, 71.636. Então, tanto hash. Como o Bitcoin, formaram para mim os pontos de rebalanceamento e, obviamente, os pontos aqui de novas compras. Acreditando que, se você é ativo na sua carteira, faz o sentido aí você realizar, trabalhar realmente o seu patrimônio de acordo com a dinâmica de preço, porque eu falei, né? Preço é comportamento, não é fundamento, pessoal. Infelizmente, senão seria linear ali uh, o crescimento. Sensacional, não? Então, vamos para o mercado, apenas também para título de curiosidade, o quão importante é você não ser ansioso e esperar a gente acabar de falar aqui no Morning Call. O índice, infelizmente, está brigando para romper os 104 mil pontos, o que faz uma necessidade de você uh, segurar o dedinho aí e não ficar passando um calor desnecessário. Hoje, desenha-se um dia... Teoricamente de um viés mais evidente mas você precisa saber também a hora de entrar então respira fundo 10 e meia da manhã depois de todo o fluxo dessa abertura torna-se mais inteligente e repito o otimismo está aí Compre quem quer toma cuidado para você não poder comprar numa região de preço muito alto e ter que administrar essa movimentação durante o seu dia como um todo. Muito bem explicado. Vou para a CVC agora passar um calorzinho. Até vou ligar o ar-condicionado aqui para não ter maiores dores de cabeça. E para mim, não. está mais do que explicado. Essa semana vai decolar. É dinheiro no bolso. Valeu, Gui. Boa, boa semana para nós. Boa semana para vocês que acompanham a gente. E todos os dias aqui no TC, o Gui está. Eu estarei na próxima quarta, né, Gui? Então, quarta-feira. Estamos juntos aí para conectar de novo o mercado. E vamos lá, hoje deve ser um dia mais contente, assim esperamos. Quem sabe não sai uma notícia ainda mais positiva durante o dia de hoje, para alegrar aí a semaninha e, de fato, poder falar que o Rush começou. Não é, não tem como mais, né? Pô, não tem onde ir, não tem mais para onde fugir, pessoal. É aproveitar esse mês de dezembro. Ontem também eu estava no acompanhamento, pô, eu peguei os meses de dezembro, na verdade os dezembros dos anos, né, uh, anteriores, desde 2015. Só alegria, não é possível que em 2021, depois de seis meses de queda, não tenhamos um mês de dezembro aí bem desenhado. Então uh, a gente sabe que que tá difícil aí, paga o comportamento né do cenário macro dos preços e etc. Mas que a gente consiga estar prosperando firme e forte. Que é o convite que a gente faz. A gente reuniu todo mundo dentro desse hub para poder ajudar você a se controlar. Então também no dia 2, se não me engano é quinta-feira, inaugura aí a Bate a Cineta é o IPO aí do produto e que vocês consigam se organizar não só para o mês de dezembro, mas para um ano de 2022 de muita prosperidade. Boa, Gui. Sensacional. Vamos que vamos. Boa semana, pessoal. Boa semana para todos. Simbora para todo mundo. Valeu, Brunão. Valeu, ouvintes Valeu. aí do canal. Voltamos amanhã. Beijos. Fui. Tchau.